o senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Ó Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite clamo diante de ti. Chegue a tua presença a minha oração. Inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 3/6/2014, indicação número 218/2014, de autoria do vereador Edson Aurélio. Indicação número 219/2014, de autoria do vereador Salésio Lima. Indicações números 220 e 221 de 2014, de autoria do vereador João Batista Belloli. Requerimento número 072 de 2014, de autoria do vereador Edson Aurélio. Projeto de lei número PDL 024/2014, de autoria do vereador João Batista Belloli. Terminado o expediente, passamos agora para o horário político. Pela ordem, vereador Edson Aurélio. Declina do seu tempo. Pela ordem, vereador Giovanni de Sá Rodrigues. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Boa noite, senhora presidente, à mesa, colegas vereadores, vereadora Camila, também meu colega Bona, né, lá do São Defende, que é do Conselho de Saúde, representante dos usuários, uma pessoa que luta muito, se dedica diariamente para representar os usuários ali naquele conselho. Hoje eu venho falar de um programa que amanhã na prefeitura vai ser lançado, e eu venho parabenizar o governo, que é bom parabenizar, que é Mãe Coruja. Era Mãe Criciúma, se mudar para Mãe Coruja, não importa. O que importa é que as ações desse programa amanhã vão estar sendo concretizadas. É um programa belíssimo, que foi iniciado pela comissão, pelo Comitê de Mortalidade Infantil, desenvolver um protocolo fantástico que todos os vereadores deveriam conhecer, que trabalha toda a questão da saúde da gestante, do pré-natal, do parto e puerpério. Então,
é todo um conjunto de ações para atender esse público que amanhã estará sendo lançado na prefeitura às 16 horas da tarde. Então, eu parabenizo o governo. Não importa quem começou, quem deu continuidade, o importante é a implantação. Se é para contemplar a nossa população, principalmente quando se fala de crianças gestantes, né, vereadora Tati? E a Camila, que um dia será mãe também. É muito, muito importante esse acompanhamento, principalmente quando se fala da questão da mortalidade infantil, que hoje, né, vereador Paulo, é tão debatido aqui nessa casa, como também nos comitês, como no Conselho de Saúde, o Bona sabe do quanto é lutado pela questão da redução da mortalidade infantil, e vendo essas ações se concretizando, seu Bona, para nós todos, é um prazer muito grande, é uma felicidade muito grande, e por isso, com certeza, eu estarei presente para aplaudir uma ação como essa que vem dar continuidade. Vereador Daniel, você que é líder do governo, parabéns pelo trabalho, por todos os funcionários da Secretaria de Saúde, desde o Conselho Municipal, o Comitê de Mortalidade Infantil, por esse trabalho que vem fazendo. E também eu gostaria só de colocar, já entrei hoje nessa casa com a indicação do assunto que eu falei ontem, que é da retomada do uniforme escolar. Hoje, eu conversei com alguns diretores, algumas diretoras de escola e presidentes de APPs e alguns pais. E todos colocaram que são favoráveis e é prioridade. A vereadora dispõe de mais 3 minutos e meio do vereador Moacir Tajori. Obrigada, vereador Moacir. Para colocar as crianças numa igualdade social, questão da segurança. E outra coisa que eu acho muito importante é que não tem uma disputa de roupas. Até mesmo, às vezes, tem que encaminhar, coloca o aluno, a aluna, numa situação tão constrangedora, quando tem que encaminhar para casa para trocar sua roupa. Quando é uniforme escolar, né, vereador Toninho da Saúde, é uma coisa que você deixa todos no mesmo nível, igualitário, dá um confortável até aqueles que tentam invadir as escolas e se misturam com os outros alunos que não estão uniformizados. Quando se dá isso, se dá qualidade de vida e mais, né, vereador Jeves, tira a preocupação dos pais em comprar roupas, porque é um desgaste muito, muito grande. Então, é uma indicação que eu estou entrando nessa casa hoje. Acredito que é um desejo.
desejo do governo, que é um desejo da população, e vamos lutar com todos os vereadores para que isso seja atendido. Meu, muito obrigado, boa noite. Obrigada, Moacir. Gostaríamos de cumprimentar o presidente da Associação de Moradores do Bairro Próspero, o Taylor, que nos acompanha nessa noite na sessão. Muito obrigada em seu nome, cumprimentar todos os presentes que nos acompanham. Pela ordem, vereador Jeves Manuel. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Senhora Presidente, vereadores, vereadora, todo público presente, boa noite. Eu gostaria de fazer coro à indicação da vereadora Giovana de Sá, porque a gente sabe o quanto foi importante os uniformes que foram doados na gestão passada. E o quanto as famílias, né, principalmente as famílias carentes, que foi, na verdade, o alvo daquelas doações, ficaram satisfeitas e não só satisfeitas, mas muitas realmente não têm condições de comprar um uniforme e, na verdade, e também tinha um problema que algumas famílias não compravam realmente um uniforme. Aí havia essa dificuldade de identificação e também o constrangimento do próprio aluno pelo fato de não ter um uniforme e assim, de alguma forma, ser chamada a atenção. Não só o aluno, como a família, né? E na verdade, o governo passado, eu penso que começou através disso. Desse constrangimento, vereadora, que havia de muitos alunos não ter condições de não ter mesmo uniforme e a aula exigir que o aluno não tivesse uniforme e muitos não tinham condições. Então, não era simplesmente uma política eleitoreira ou coisa parecida, mas era uma necessidade básica de cada família. Então, parabéns à vereadora por essa indicação. Eu gostaria de continuar o que eu comecei ontem, terminar, na verdade, porque eu acho, assim, muito deselegante, vamos dizer assim, alguém que fala, seja imprensa, seja quem for, que fala de coisa que não conhece, que fala de coisas que não tem propriedade para falar, né? Houve alguma fofoca, algum comentário,
E sem nenhum tipo de conhecimento básico, nenhum tipo de fundamento, coloque o que quer no jornal. Eu sempre digo, e esse é meu pensamento, eu nunca fui pautado pela mídia, se fosse, não faria muita coisa que a gente fez e acreditou. E, então isso aí não me constrange, e o povo aí na rua também não leva em conta, porque conhece o nosso trabalho, conhece a nossa índole, conhece a política que nós fizemos. Então, quanto a isso, não tem nenhum tipo de constrangimento. Agora, o que eu penso é que as pessoas têm que ter respeito, né? Porque existe a mídia que é positiva, mas existe uma parte da imprensa que é tendenciosa. Isso é condenável, né? Existe uma parte da imprensa que é tendenciosa, que é, na verdade, é amiga, né? Tem amigos, tem influência dentro da imprensa e coloca o que querem sem nenhum escrúpulo e sem nenhuma base, sem nenhum tipo de conhecimento. E aí acabo falando bobagem, acabo falando mentiras e, infelizmente, se tornam pessoas que a gente acaba perdendo respeito, porque são pessoas que falam qualquer coisa sem procurar saber realmente o que aconteceu. Eu falo isso porque eu penso que, da mesma forma que a imprensa tem um direito ou tem um livre expressão de colocar o que quiser, livre expressão de colocar o que quer, nós também temos, né, vereadores e parlamentares, doutor Ninho, também temos o direito de criticar. E eu critico aqui em voz alta, sem nenhum medo, aquelas pessoas, né, que colocam coisas na mídia sem saber, sem ter propriedade nenhuma. Então isso é condenável. Eu deixo aqui essa palavra. Pela ordem, vereador Ricardo Fabris, ausente. Pela ordem, vereador Doutor Melo. O vereador dispõe de 3 minutos e meio. Senhora presidenta, demais membros da mesa, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público que nos assiste nas galerias e aqueles que nos assistem em suas casas, meu cordial boa noite. Senhora presidente, ontem, durante a apresentação do trabalho daquela faculdade, a SATIC, com respeito
respeito ao atraso da BR-101 e suas consequências, o vereador Itamar da Silva, como de costume, veio a esta tribuna se aproveitando de um simples trabalho acadêmico para jogar ofensa a este vereador e a todo o partido que lhe dá sustentação nesta casa, que é o Partido dos Trabalhadores. De forma a quem olha a sua posição parece que é um deputado federal, talvez quisesse ser e nunca o foi. Então ele só gosta de tratar nessa casa de assuntos nacionais. Jamais veio a essa tribuna a defender qualquer coisa que fosse de interesse da comunidade cristã. Esse ódio que ele carrega dentro de si era o mesmo ódio que teve Hitler contra os judeus, e vocês sabem o que é que isso aconteceu. 6 milhões de judeus. E o ódio que ele curtia pelo povo judeu era muito menor do que o ódio que este vereador tem do Partido dos Trabalhadores. E eu lhe digo, senhor Itamar da Silva, o ódio, ele faz mal, ele cria câncer. Jamais deveria fazer parte de nossas vidas o ódio. E esse ódio que o senhor tem é muito grande com o PT. Não sei o que é que o PT lhe fez. Não sei. Por que é que o senhor, inclusive, pega o tempo de outros colegas vereadores para falar, dizer que o Partido dos Trabalhadores é todo partido de ladrões? E o senhor jamais viu deste vereador tratar o seu ex-partido desta forma? E o PT, como qualquer outro partido, ele é feito de seres humanos. E seres humanos também erram. Então, eu fico
né, muito magoado com o seu comportamento, né, eu peço ao senhor, em nome da população cristiumense, que o senhor se atenha às problemáticas que aqui neste município nós temos, e não são poucas. Aproveite seu tempo. O vereador dispõe de mais um minuto e meio do vereador Daniel Freitas. Muito obrigado, Daniel. O senhor aproveite seu tempo para discutir o hospital materno infantil, a UPA. Porque se fosse para chamar partido de ladrões, eu também o faria. O senhor tem certeza, só pode ter certeza disso. Mas eu não faço. Porque eu acho que essa tribuna não é para isso. Aqui nós deveríamos aproveitar o nosso tempo para coisas úteis. E o senhor não está sendo útil para a cidade de Criciúma. E o senhor está ocupando espaço dos seus colegas para jogar lama no partido. E o senhor veio de partidos que, se eu pudesse e tivesse a sua índole, eu diria muita coisa aqui, mas eu acho que não mereço, e a população não merece ouvir isto. A população quer que nós discutamos os problemas da cidade e tentemos uma solução para ela. E o senhor teve tempo para vir aqui discutir o hospital materno infantil, discutir UPA, discutir aquela questão que está lá do residencial terapêutico, né, que seria para tratar drogados, e o senhor sabe como é que está aquilo lá? O senhor não sabe. Mas nós iremos lá ver. Quando, pastor, vai ser? Próxima semana? Aí o senhor devia trazer esses assuntos aqui para a tribuna. E não chamar o Partido dos Trabalhadores de ladrões. Porque ladrão tem em todos os lugares. Tá certo? Então, eu sugiro ao senhor, tire seu ódio do seu coração. Porque ódio não faz bem para ninguém. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigado, Daniel. Pela ordem, vereador Itamar da Silva, Vossa Excelência se dispõe de seus 3 minutos e meio, mais 2 minutos do vereador Daniel Freitas. Portanto, dispõe de 5 minutos e meio. Senhores componentes da mesa, senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu vou dar a resposta ao meu nobre colega vereador
vereador que já sentiu o golpe, porque quando o chapéu começa a servir é porque a coisa está feia. Eu nunca, jamais nessa tribuna, eu o chamei de ladrão. Eu digo que o governo de Vossa Excelência está fazendo, é o governo mais corrupto da história do Brasil. E isso não sou eu que digo. As minhas palavras aqui ditas são exatamente tiradas de matérias que circulam a nível nacional, jornais, Folha de São Paulo, Globo, revista Veja, isto é, e por aí afora. Mas eu vou responder a Vossa Excelência, dizer da minha atuação só deste mandato. Os demais, a população já sabe, porque quem vem para cá, 6 mandatos, ele não vem de graça. Principalmente vereador que não é empresário, não tem dinheiro para fazer campanha, que Vossa Excelência sabe muito bem disso. Mas eu quero dizer que esse meu mandato talvez seja o mandato que mais me deu prazer, mais alegria pelo desempenho que eu tive. Eu defendi uma bandeira e eu estava anotando aqui, porque quinta-feira vai ser o dia de um dos itens da minha, do meu mote, da minha campanha. Um dos itens que era, que Vossa Excelência sabe, porque você, já vou dizer porque que Vossa Excelência sabe, que eu lutei muito para que concretizar uma realização, um sonho meu, que era o cercamento do Morro do Céu. Eu fui várias vezes a Florianópolis, fui na FANCRI, fizemos um projeto e persegui essa verba para realizar esse sonho. E quero aqui convidar Vossa Excelência para o ato de assinatura de convênio que vai ser quinta-feira às 15 horas aqui na Praça Nero Ramos, que foi uma luta desse vereador que incansavelmente fez com que essa verba chegasse sem a fundo perdido. A fundo perdido. O município não vai gastar um centavo. São 320 mil, se não me engano,
que nós conseguimos com a luta desse vereador. A bandeira que ele defendeu em 2008 e 2012. E, felizmente, no ano passado, nós conseguimos fazer o projeto e o Ministério Público Estadual liberou essa verba, que foi uma luta desse vereador. Outra luta, vereador, outra luta com resultado positivo sobre uma atuação que esse vereador teve no bairro Santo Antônio. O bairro Santo Antônio teve dois vereadores. Teve um que foi eleito 5 vezes. Toda eleição prometia um ginásio de esporte para aquele bairro. E ele é professor de educação física. E o outro vereador também. Nunca conseguiram nada. E felizmente, esse vereador conseguiu quase 1 milhão de reais. Está lá, foi iniciada a obra faz um mês. Então são 1 milhão e 300 mil reais. Luta desse vereador, que incansavelmente, que inclusive os projetos passaram aqui para retificação de escritura e tudo. Esse é o resultado desse vereador. Eu já me paguei por esses 4 anos, pelas verbas que eu consegui para ajudar o município de Criciúma. Agora, eu tenho livre arbítrio, sim, de chegar aqui e discursar e falar as palavras, porque eu sou um cidadão brasileiro. Eu pago impostos. E por pagar impostos, eu tenho o direito de fazer cobrança, vereador, dos nossos governos. Vereador, dispõe de mais 3 minutos e meio da vereadora Camila. Eu tenho o direito, obrigado, vereadora, eu tenho o direito de fazer, de cobrar o meu dinheiro, de cobrar para onde está investido o meu dinheiro. E o seu governo, o governo do PT, não está tendo responsabilidade com na aplicação do recurso público. E não sou eu que estou dizendo. Tudo que eu estou falando aqui da tribuna, eu estou repetindo o que eu leio, o que eu recebo de e-mails, o que está na Revista Nacional. Então, se o boné, o chapéu está servindo para o senhor, para a vossa excelência, desculpa, eu não tenho nada com isso. Agora, quando, sempre que eu vir essa tribuna, se eu me achar no direito de falar as verdades do partido de Vossa Excelência, eu vou falar. Ou Vossa Excelência agora quer fazer o que o Gilberto Carvalho, ministro da Dilma, que
quer censurar a imprensa nacional, que quer acabar com a imprensa nacional, que parar com a divulgação sobre o governo do PT, como já fizeram com diversos jornalistas, como já fizeram com Arnaldo Jabor, como já fizeram com aquela jornalista, que eu não me lembro o nome agora, que fizeram inclusive sair de uma rede nacional aí, da Record, não sei, da SBT. Não vai me calar. Vossa Excelência não vai me calar com esse discursinho de atuação aqui. O quê? Eu tenho direito de falar assim e vou falar sempre. E eu não vou me conformar com essa roubalheira, com essa roubalheira do governo, Vossa Excelência. Não vou me conformar. Enquanto eu tiver essa tribuna livre, e já falei diversas vezes, para aqui discursar, para que as pessoas, aqueles que não acompanham o governo de Vossa Excelência, o trabalho que estão fazendo e o desvio de verbas que estão fazendo, eu vou usar essa tribuna porque é um direito constitucional e inalienável, esse vereador. Eu vou falar. Então, eu acho que eu dei a resposta para Vossa Excelência. Dois trabalhos que esse vereador fez, quase 1,5 milhão de reais, que veio a fundo perdido para o município de Criciúma. Uma, que é o cercamento do Morro do Céu, onde Vossa Excelência, inclusive, tem um terreno, que Vossa Excelência já me falou lá, de 4 hectares, vai ser cercado também, né? Lá nós vamos proteger a fauna, a flora, e quiçá, daqui 100, 200 anos, que eu acho que eu não vou estar mais aqui, né? Daqui 100, 200 anos, alguém vai dizer lá na frente quem foram esses loucos que se preocuparam com o cercamento dessa área de 82 hectares. Porque daqui 100, 200 anos, se não cuidar da forma como nós vamos fazer ali, cercar, por certo, nós não vamos ter árvores, não vamos ter o verde, não vamos ter esse coração verde, que é o coração do céu, do Morro do Céu, que é o coração do centro da cidade de Criciúma. Então, por isso, eu me sinto muito orgulhoso de ter feito esse trabalho e que esse trabalho se tornou um resultado positivo para o bem da sociedade de Criciúma e do sul de Santa Catarina. Porque aquela área, se os senhores vereadores não sabem, ali vai servir de área
para educação dessas crianças que estão vindo por aí, dos nossos netos, tataranetos, porque, como falei, daqui alguns anos, poucas áreas verdes nós vamos ter no sul do estado de Santa Catarina. E espero que com o cercamento do Morro do Céu, com as pessoas que vão nos suceder, vão cuidar dessas áreas para que os alunos nas escolas possam um dia ir lá visitar, né, a nossa fauna, a nossa flora que existe ali nesses 82 hectares no centro da cidade de Criciúma. Pela ordem, vereador Cezinha, o vereador dispõe de declinando do seu tempo. Pela ordem, vereador Silvio Ávila Júnior, Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Senhora presidente, colegas da mesa, colegas vereadoras, colegas vereadores, público que nos acompanha na casa e pela internet. Senhora presidente, quero usar a maioria do meu tempo hoje para fazer uma divulgação de uma ação de um grupo de voluntários que vai acontecer no próximo sábado, dia 7 de julho, no supermercado Giasse, da Avenida Centenário, Giasse da Santa Bárbara, Bistec da Avenida Centenário. Esses voluntários, eles vão abordar as pessoas que estiverem entrando nos supermercados e que forem fazer suas compras, solicitando que comprem um produto extra. Seja esse produto alimento não perecível, seja leite, seja material de higiene pessoal, limpeza, carnes, enfim. Em outras edições, esse mesmo grupo de voluntários arrecadou em 2011 cerca de 2,5 toneladas de mantimentos. A segunda em 2012, mais de 3 toneladas de doação. E nesse ano, o objetivo do grupo de voluntários é chegar a 4 toneladas, para que então seja encaminhada a seguintes instituições: Casa de Repouso Vó Marina, Casa Lar Especial Valente Davi, Bairro da Juventude, Asilo Cantinho do Idoso e Nossa Casa. Eu pediria encarecidamente que todos os colegas que puderem participar desse evento fazendo doação,
pudessem ajudar ao grupo de pessoas que estão envolvidas nessa situação, já que nós, ou as pessoas que estão envolvidas, não estão pedindo para si, e estão pedindo sim para essas casas que fazem um trabalho voluntário de extrema importância para a comunidade criciúmense. Quero aqui expressar a minha preocupação em relação à greve do transporte público municipal, que, querendo ou não, acabou atingindo a todos nós, né? O trânsito de Criciúma ficou praticamente parado hoje nas horas de rush. Para ir ao UNESC ministrar as minhas aulas hoje, eu já tomei a providência de sair um pouquinho mais cedo. Para voltar para casa no horário do almoço não foi tão fácil, e para chegar aqui na nossa casa para trabalhar hoje à noite também, o trânsito estava bastante complicado. Seria muito bom que as partes conseguissem se entender o quanto antes, e que logo depois desse entendimento entre os patrões e os empregados, que os próprios empregados aí, com a ajuda de outros movimentos sindicais, doutor Melo, pudessem se organizar e retomar a harmonia dentro do sindicato daquela categoria. Até porque, com a harmonia no sindicato, a gente pensa que a negociação com o sindicato patronal seja um pouquinho mais fácil. E ontem eu citei nessa tribuna o impostômetro, e acabei de abrir o impostômetro ali no computador da minha bancada, só a título de curiosidade. Até o momento em que eu me levantei, eram 672 bilhões e 182 milhões de reais, fora o resto, recolhidos de impostos no Brasil. Era isso. Ordem, vereador Salésio Lima, que declina do seu tempo pela ordem. Esta vereadora, que declina do seu tempo pela ordem, vereador Antônio Giuliani. Que disponibiliza seu tempo para o vereador Tita Belloli, pela ordem, vereador Antônio Manuel. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Senhora Presidente, senhores vereadores, vereadoras, demais pessoas que nos acompanham, eu
subo a essa tribuna para fazer um agradecimento em nome dos moradores da Grande Próspera, principalmente do bairro do loteamento Bittencourt, que há muito tempo vinham buscando que as suas ruas fossem pavimentadas e foi entregue pelo prefeito Márcio Burgo as ruas todas pavimentadas e o pessoal foi contemplado tanto pelo loteamento Bittencourt quanto a rua Florianópolis ali no bairro Brasília, que ficou com um trabalho muito bem feito e que a comunidade também manda fazer o agradecimento em público ao prefeito pela obra que foi entregue para eles a semana ainda. E uma rua que nós temos lá no bairro Vila Rica, que é a rua Domingos de Vila, que a comunidade tinha interditado, ela foi tirada todos os entulhos e hoje o prefeito encaminhou para fazer uma pavimentação de 900 metros da rua Domingos de Vila, onde desde o governo do Paulo Meller existia uma rixa entre as famílias lá reside por causa de um detalhe de terra, presidente, que por causa de um palmo de terra e não foi asfaltado aquela rua. E hoje foi entregue todas as drenagens, tudo para fazer tudo a rede de esgoto e a comunidade já se sente feliz pelo fato de que já vai se iniciar essa obra tão esperada pela comunidade. A UPA também é outra realidade que já está se concluindo, estou acompanhando lá, está ficando muito bonito. Quando está se fazendo, a gente tem mais que elogiar, né, vereador Tita? Então, hoje posso ser chamado de líder do governo também, porque realmente, quando se faz, a gente tem que subir essa tribuna e agradecer. E quando não faz, a gente tem que vir aqui criticar, né, para que as coisas realmente venham a acontecer. Quero fazer uma observação na falação do vereador Ricardo Fabrício ontem aqui nessa tribuna. Eu espero, vereador, que a pessoa que você mencionou, que você estava na sua cabeça, que você não mencionou nomes, não seja o deputado federal Ronaldo Benedetti,
porque eu, quando, naquelas idas e vindas a Brasília, lá numa audiência que se teve lá, foi criada a frente parlamentar lá, e que eu estava presente, foi colocado o Ronaldo Benedetti como presidente. Então, todas essas visitas que ele vem fazendo, todo esse trabalho que ele vem fazendo, é fruto de tudo aquilo que ele plantou durante todo o período de 2011 até esse momento, trabalhando em prol da BR-101. E mais, eu acredito que não foi a ele que você se dirigiu, e o Ronaldo realmente vem fazendo um bom trabalho e merece elogios, porque a BR-101 está se concluindo também graças ao esforço dele e do deputado Comim também, que aqui no estado de Santa Catarina representa essa frente. Pela ordem, vereador Tita Belloli. O vereador dispõe de 7 minutos. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores, vereadoras, público presente. Desde que assumiu como deputado federal, em dia 1º de fevereiro de 2011, Ronaldo Benedetti se comprometeu com povo catarinense que lutaria pela duplicação da BR-101. E foi o que aconteceu. Em seu primeiro discurso, Benedetti criticou e solicitou ajuda do governo nessa luta. Em sua primeira ação foi se inscrever na Comissão de Viação e Transporte para poder cobrar e acompanhar de perto o trabalho. Em sua primeira reunião no DENIT, no IBAMA, foi no dia 8 de fevereiro de 2011. 8 de fevereiro de 2011. Onde Benedetti buscou informação sobre o Morro dos Cavalos e Morro do Formigão. Então Benedetti decidiu criar uma frente parlamentar em defesa da conclusão das obras da duplicação da BR-101. Foi uma grande luta para criar a frente parlamentar. Benedetti precisava de 186 assinaturas e, com muito trabalho, conseguiu 215 assinaturas de deputados em todo o Brasil. O lançamento da frente parlamentar foi no dia 12 de junho de 2011. 12 de junho de 2011.
presença dos vereadores da Câmara de Criciúma, no qual o presidente era o Toninho da Embralite. Desde em diante, Benedetti foi incansável em várias reuniões do DENIT, e se formos citar todas nesta casa, não teríamos o tempo suficiente. Mas vamos citar as principais lutas, como elevado de Sombrio, que seria de 89 metros e dividiria a cidade com muita luta. Benedetti conseguiu que o elevado passasse para 226 metros, não dividindo a cidade. O acesso de Araranguá ocorreram vários problemas, e Benedetti sempre esteve junto das empresas apresentando relatórios para o DENIT. E a sua grande luta não para por aqui. Em maio de 2012, Benedetti descobriu juntamente com a deputada federal Romana Remor que o Tribunal de Contas da União não iria autorizar a obra da ponte de Laguna por motivos financeiros. Benedetti fez uma luta e foi a Michel Temer e Denis Salvatti e chegou até a presidente Dilma. Para sua surpresa, no dia seguinte, a presidente Dilma anunciou que viria a Santa Catarina dar a ordem de serviço para a construção da ponte de Laguna. 21 de maio de 2012, uma data importante e marcante para a região de Laguna. Dilma veio autorizar a construção da ponte e elogiou o trabalho do deputado Ronaldo Benedetti e o projeto de lei 2324 de 2011, que denomina Ponte de Laguna Ponte Anita Garibaldi, projeto de autoria do deputado. Em 2011, Benedetti descobriu que existia um projeto dentro do DENIT da quarta pista. Desde então, já enfrentava problemas com o IBAMA e FUNAI. Uma luta incansável, e no mês passado, Benedetti, juntamente com a ajuda do deputado federal Esperidião Amin, conseguiram autorização para a construção da quarta pista. Mas não pense que foi fácil. Várias audiências em Brasília e no Rio Grande do Sul e no Tribunal Regional da 4ª Região. Durante esses 3 anos e 4 meses, Benedetti fez mais de 10 vistorias na BR-101. Entregou relatórios ao ministro do Transportes, ministra da Casa Civil, diretor do DENIT, vice-presidente Michel
até a presidente Dilma. Então, fica essa reflexão, senhores vereadores. Se isso é trabalho ou se isso é palanque eleitoral. Pela ordem, vereador Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, há pouco presente nessa casa, a todos que nos assistem pela internet. Senhora presidente, gostaria de deixar relatado nessa casa a importância da revitalização da Avenida Assembleia de Deus, que foi uma conquista da cidade de Criciúma. Tenho certeza que muitos vereadores se empenharam, vereadores dessa casa se empenharam, e o resultado está aí. Uma rodovia que vai ser concluída com a ciclovia, calçada, rede fluvial e a repavimentação. Para nós, da região da Grande Santa Luzia, vai ter certeza que vai ser a maior obra desse governo. E a população que lá mora, e tem certeza, a população da cidade de Criciúma está satisfeita com esse encaminhamento para essa obra que seja realizada e dentro do prazo previsto. Quero também deixar registrado nessa casa que amanhã, às 9 horas da manhã, vai ser aberto os envelopes da licitação da reforma do Centro Comunitário da Vila Manaus. Também uma conquista que a comunidade recebe, que é verba do governo do estado através do vice-governador, do empenho do vice-governador, do ex-secretário Vampiro, e também com a participação do prefeito municipal Marcelo.
que agradecer a todos que contribuíram para o sucesso, para que tenhamos um centro comunitário que venha atender as pessoas que lá moram na nossa comunidade e também na nossa região. Obrigado, senhora presidente. A presidência, antes de passarmos para o grande expediente, gostaria de suspender os trabalhos por até 10 minutos e convidar os vereadores para que nós possamos nos reunir na sala da presidência. Os trabalhos são suspensos por até 10 minutos.
Retornando aos trabalhos, questão de ordem estendida ao vereador Edson Aurélio. Senhora presidente, demais membros da mesa, vereadores, eu gostaria, em nome do Conselho de Saúde do Rio Maina, da Policlínica do Rio Maina, estender ao convite aos novos vereadores para uma reunião amanhã às 19h30 na Policlínica. Obrigado, senhor presidente. Questão de ordem cedida ao vereador Daniel Freitas. Boa noite, senhora presidente, senhores e senhoras vereadores. Eu gostaria de pedir para incluir na ordem do dia de hoje os PES 13, 14, 15, 20 e 21, sendo que todos os projetos passaram por todas as comissões da casa. Está em votação a solicitação do líder de governo de incluir na pauta dessa noite os PES 013, 014, 015, 020 e 021 de 2014. A solicitação do líder de governo está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Então, entra na pauta dessa noite os PES 013, 014, 015, 020 e 021. Por unanimidade. Aprovado por unanimidade. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Sessão do dia 3 de 6 de 2014. Indicação 218 de 2014 de autoria do vereador Edson Aurélio. Assunto: patrulhamento e colocação de material consistente na rua Juraci Teixeira, bairro Metropol, próximo à empresa Metromac. Requerimento 072-2014 de autoria do vereador
Edson Aurélio. Assunto: pedido de informação à FASC acerca da existência de projeto de reforma e ampliação do CI à FASC Washington, situado no bairro Vosocris. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Edson Aurélio. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhora Presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, público presente que nos assiste, e o pessoal que nos assiste via internet. Senhora Presidente, hoje esse CI da FASC, né, do bairro Vosocris, atende 82 crianças de 0 a 3 anos de idade. E a semana passada eu estive visitando no meu bairro, né, estivemos lá visitando, e me assustei em relação à situação física do nosso CI da FASC. Ou seja, precisa de uma ampliação e uma reforma urgente. Não temos mais para onde correr. E a gente fez alguns levantamentos, ou seja, hoje não temos mais vagas para as nossas mães do nosso bairro, que estão indo levar suas crianças para outros bairros. O estado de conservação não queria usar o termo, mas vou usar o termo, da conservação do nosso CI da FASC é péssimo. Portas danificadas, não tem mais espaço para o cupim pegar as portas. A armação totalmente comprometida, muita umidade nas salas de aulas, paredes com rachaduras, parte do reboco está caindo, e segundo informações da equipe, corpo docente lá do CI da FASC, as próprias serventes fazem um mutirãozinho e vão colocando as massas nas paredes, porque realmente está caindo tudo. E essa semana a vigilância esteve lá no CI da FASC, eu não acredito que eles vão liberar o alvará. Palavras, né, da própria equipe do CI. Realmente está difícil. E convido aqui aos nobres vereadores
que dê uma passadinha por lá, que visitem logo que realmente comprove as dificuldades. Por isso, contamos com o apoio de vocês na aprovação desse requerimento. Obrigado, senhora presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo mais vereadores que queiram discutir, o requerimento está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 219 de 2014, de autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: colocação de parada de ônibus com cobertura e bancos ao lado da casa número 525, na rua Getúlio Cândido Albino, no bairro Nova Esperança. Indicação 220 2014, de autoria do vereador João Batista Belloli. Assunto: revitalização da Boca de Lobo, situada na rua Antônio Serafim, em frente à residência número 369, nas proximidades do mercado Scar Magnani. Indicação 221 2014, de autoria do vereador João Batista Belloli. Assunto: revitalização e iluminação de toda a rua Oswaldo Gomes, no bairro São Francisco. Terminado o grande expediente, passamos agora para a ordem do dia. Conforme solicitação do líder de governo e aprovação do plenário, está em única discussão e votação o projeto de lei número P03 de 2014, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal, que autoriza o chefe do Poder Executivo a abrir crédito especial orçamento do município do exercício de 2014 por conta do superávit financeiro do exercício anterior proveniente de recursos de convênio e da outras providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a Comissão de Obras. A Comissão de Obras, Transportes e Indústria opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Educação. A Comissão de Educação, Cultura e Esportes opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. O projeto está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número
014/2014, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal, dispõe sobre a concessão de direitos de uso de terra localizada no loteamento industrial CISESC, linha Batista, empresa Esterol, indústria metalúrgica limitada e da outras providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a Comissão de Obras. A Comissão de Obras, Transportes e Indústria opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Educação. A Comissão de Educação, Cultura e Esportes opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. O projeto está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei número PE 015/2014, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal, que autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a promover desafetação de áreas de utilidade pública localizada no loteamento São João. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a Comissão de Obras. A Comissão de Obras, Transportes e Indústria opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Educação. A Comissão de Educação, Cultura e Esportes opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. O projeto está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PE 020/2014, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal, que autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a promover desafetação de áreas de utilidade pública localizada no loteamento Santo Antônio e da outras providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a Comissão de Obras. A Comissão de Obras, Transportes e Indústria opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Educação. A Comissão de Educação, Cultura e Esportes opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. O projeto está em discussão.
discussão? Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei número PE 021 de 2014, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal, que autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a adquirir áreas de terra de propriedade do Instituto Nacional de Seguro Social, INSS. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Obras. A Comissão de Obras, Transportes e Indústria opinou pela aprovação e encaminhou à Comissão de Educação. A Comissão de Educação, Cultura e Esportes opinou pela aprovação e encaminhou à Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação ao plenário. O projeto está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. A ordem do dia da próxima sessão, PL 023/2014, PL 024/2014 e PL 028/2014. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores e senhoras vereadores para a próxima, dia 9 do corrente, segunda-feira, no horário do regimental. Uma boa noite a todos.